fazer um pouco o balanço das decisões posteriores à greve. Nós fizemos a nossa plenária aqui logo na sequência do fim da greve. Bem, foi no final de semana, me parece que a greve ela terminou numa quinta-feira, uma quarta, quinta-feira, nós fizemos o balanço no sábado e não havia sido assim esclarecido. Esclarecidas as consequências da greve, particularmente a decisão do tribunal. Eu me lembro, inclusive, que no dia que nós fizemos uma plenária, se cogitava se o pessoal iria trabalhar ou não iria trabalhar no final de semana, qual que era a situação. Nós orientamos a que não fosse trabalhar, porque, primeiro, que os sindicatos não tinham nem discutido da decisão do tribunal, e, segundo, que não havia lógica nenhuma em trabalhar no final de semana, em função da CLT, que permite, né, garante o final de semana, o dia de descanso no final de semana. Posterior a isso aí, o que, que aconteceu? Os sindicatos do Bando dos Quatro, eles se retiraram do circuito dos grevistas. O tribunal começou a enrolar para não tirar uma decisão final sobre a greve, para não entrar nas consequências legais da greve. E o sindicato, a diretoria do Banco dos Quatro, saiu de cena, que é para criar aquela situação onde a empresa abusa dos trabalhadores impunemente. Quer dizer, deixa a empresa fazer o que quiser com os trabalhadores. Eles esperavam que a categoria iria reagir como reagiu em épocas passadas, onde aconteceu que a empresa tripudiou e o trabalhador não reagiu, deixou a coisa rolar meio que assim, como se ele fosse indefeso. Essa greve aqui, o interessante é que tanto a greve aconteceu com uma participação muito grande dos trabalhadores, de forma revolucionária, tomando uma série de iniciativas contra a burocracia, como ao final da greve também, se colocou uma situação meio inusitada, que é a que a categoria, ela procura resistir aos absurdos que a empresa propõe, sem orientação de ninguém. Nós orientamos, a gente falou, não é o caso de trabalhar no final de semana, não é o caso de trabalhar em feriado, a compensação é no final de semana só, quer dizer, só pode trabalhar um dia, não é para fazer hora extra durante a semana. A gente procurou esclarecer, mas nós temos consciência que o nosso poder de esclarecimento na base toda é um poder bastante limitado. O que nós vimos é que, nacionalmente, a tendência que já havia na greve se manifestou no pós-greve, né, com vários trabalhadores falando: não vou beber, não vou trabalhar, não vou fazer final de semana, não vou fazer hora extra. Nos setores, os chefes, eles voltaram do pós-greve, o que a gente achava que ia acontecer, os chefes entrarem rasgando, tentando se impor de forma violenta, não aconteceu. É óbvio que o chefe, ele tenta se impor, mas não foi nada nem parecido com o que se esperava, pelo contrário. Eles entraram no pós-greve, eles ficaram muito na miúda. Não, os trabalhadores, isso aí eu vi um comentário em vários setores, do próprio setor, que a gente conhece melhor, tem pessoas de dentro que falam, a atuação deles era uma atuação de pessoas que não querem ir para a briga. É aquela história de não cutucar a onça com vara curta. Porque eles têm a avaliação de que o Bando dos Quatro não controla a situação interna, existe uma predisposição muito grande de mobilização nos setores, então é melhor não esticar muito a corda. Por exemplo, os sindicatos que não atenderam a orientação geral de voltar a trabalhar no dia 13, que permaneceram em greve, até agora não se tem nenhuma punição em relação a esse sindicato. Coisa também um pouco inédita. Sindicato de Minas, Minas, São José do Rio Preto e Campinas. Em outras épocas, se
veria assim um caça-bruxas aí, mil retaliações específicas para esses três sindicatos, meio que para falar, ó, está aqui um exemplo para o resto. Até agora não tem nada, inclusive a própria retaliação individual nessas cidades é muito pequena. É, a gente vê que em alguns setores a empresa pediu esclarecimento, em outros nem pediu. É, em São José do Rio Preto, tem uns 15 dias, teve uma discussão aqui em São Paulo, uma negociação com o diretor regional, e ele mesmo falava na reunião que, bom, nós estamos esperando uma diretriz corporativa, quer dizer, o que, que a direção em Brasília vai mandar fazer. Mas a linha geral deles é não ir para cima, não brigar. Isso, todo mundo sabe, não é por acaso. A empresa, ela não perdoa. Se ela puder ir para cima, ela vai descontar cada minuto, vai procurar prejudicar no que for possível. No caso em questão, nota-se que ainda não tem essa orientação definida. Nessa própria reunião, foi cobrado que alguns trabalhadores que já tinham transferência definida de setores, tiveram a transferência cancelada por conta dessa falta do dia 13, que é chamada falta injustificada. Na reunião a gente discutiu e falou, não, a transferência é com base no período anterior da greve. Quando começou a greve, já havia sido, as transferências já haviam sido programadas. Então tem como agora, por uma falta posterior ao pedido de transferência, se cancelar a transferência. Isso é uma coisa totalmente irregular. Na própria reunião, eles falam, não, traga uma documentação que comprova que a pessoa já tinha transferência aprovada, que vai ser revisto. É bastante evidente a defensiva. Da parte do próprio tribunal também. O Tribunal Superior do Trabalho encebou muito e depois de um período grande, acabou publicando o acórdão. Acórdão porque é uma decisão de mais de um juiz. Quando é um juiz só, é sentença. Quando é um colegiado de juízes, o nome é acórdão. Então eles publicaram o acórdão, tinha 20 dias quase após a greve. Ele não define normas que são um abuso claro contra os funcionários. Pelo contrário, eles tomaram cuidado de colocar decisões breves, mas que abrem espaço bastante para que os trabalhadores não possam se defender do abuso da empresa. Coisas como observada a norma legal sobre o descanso remunerado, observada a norma legal do acordo coletivo, quer dizer, não é específico uma defesa do direito do funcionário, mas é uma coisa que deixa bastante em aberto para uma interpretação que favoreça o funcionário. Por que foi feito isso? O tribunal também tem a avaliação que eles entraram já de forma para dividir bola, que já não deveriam ter entrado no julgamento da greve, que o melhor seria ter o governo resolvido o problema da greve, já tiveram que envolver o TST, que é um órgão que só é usado assim em último caso para tomar medidas contra os trabalhadores, porque a ideia é de que o TST tenha alguma respeitabilidade. Se ele entra toda hora na canela dos assalariados, já ninguém aceita mais. Então, há muitos anos, é uma coisa muito comentada, que há muitos anos que o tribunal não entra em julgamento de greve desse tamanho. Normalmente, o que acontece? As categorias todas entram em acordo com o governo, com os patrões particulares, para poupar os juízes de se queimarem muito com essas decisões. Nesse caso, não conseguiram fazer, o tribunal entrou, mas, passada a greve, para que você lê o acordo, é muito claro que eles querem sair fora. Falaram, já acabou, já resolveu, agora, ó, resolve empresa, trabalhadores, eles não querem se envolver. Inclusive, a empresa, logo que acabou a greve, ela convocou os trabalhadores para trabalhar no sábado e no domingo. Aí o que aconteceu? A federação, nós fizemos uma reunião e lá a gente defendeu que a federação se pronunciasse para os trabalhadores não irem no final de semana, descumprirem a ordem da empresa.
Imediatamente a empresa foi e entrou com uma ação no TST, pedindo para que o TST obrigasse os trabalhadores a irem trabalhar. Aí o que, que aconteceu? Uma parcela expressiva da categoria não foi, atendeu o chamado da federação, falou, não, não vou trabalhar mesmo. E o tribunal julgou esse pedido da empresa, que tentava obrigar. E o interessante é que a decisão do ministro foi o seguinte, que eles, tribunal, não tem competência para julgar. Que é uma coisa estranha, porque durante a greve, eles puxaram toda a competência para eles. Durante a greve, eles inclusive anularam aquelas liminares que os estados ganharam, de pagamento dos dias parados, falando que os estados, os juízes estaduais não tinham competência para julgar isso e que é o TST que tinha, porque as negociações em torno da greve estavam sendo feitas no Tribunal Superior do Trabalho. Após a greve, eles mudaram e falaram que agora acabou, a competência não é mais deles, a competência é da justiça eleitoral, da justiça estadual, e que os juízes nos estados agora é que vão decidir se o funcionário que não trabalhou naqueles finais de semana, se vai ser descontado o dia, como é que vai ser. Quer dizer, um comportamento nitidamente político, porque não segue nenhuma norma legal, nenhuma. É visível que quando é conveniente em termos políticos que o tribunal decida sobre a paralisação, no período de greve, porque estava criando uma série de problemas políticos para o governo, toda aquela questão que nós analisamos antes, o tribunal foi e assumiu a greve para ele. Quando acabou a greve, que já a empresa tem controle da situação, não está mais em xeque nenhuma questão política mais elevada, ele empurra para os estados, para as justiças estaduais, para não se expor. Também porque ele sabe o seguinte, que nos estados, a tendência da justiça é ser mais benevolente com os funcionários. É um critério dos juízes trabalhistas, em questões menores como essa, que eles consideram questões menores, não ter uma ação agressiva contra o funcionário. Eles consideram o seguinte, que a justiça nos estados, ela é uma justiça que procura coibir, em alguma medida, mesmo limitadamente, excessos que os empresários fazem. Porque a maior parte dos trabalhadores, obviamente, não estão nas empresas públicas. Eles estão em empresas privadas, empresa pequena. E nessas empresas, o grosso dos empresários não registra carteira, não paga fundo de garantia, não paga férias, 13º, é um regime de semi-escravidão. Então, a justiça estadual, ela tem uma predisposição, até porque a massa de processos é muito grande e é visível que são processos onde o trabalhador é quase escravo. A predisposição maior em prol do funcionário. Também porque são situações assim, absurdas. Por exemplo, um cara trabalha 10 anos numa pequena empresa dessa daí, ele é mandado embora, o patrão não paga nada. Ele paga os dias trabalhados e alguma coisinha, algum salário a mais a título de compensação, não paga mais nada. Aí vai para a Justiça do Trabalho, a pessoa deveria receber, sei lá, 10 mil reais, o juiz vem e quase que automaticamente ele faz um acordo para o patrão pagar 5 mil em 10 vezes. Quer dizer, é quase que automático o ganho de causa para o funcionário, mas também o abuso que o empresário cometeu é um negócio absurdo. E na sentença, normalmente, o abuso é muito grande e o empresário, nesse abuso geral, ele ganha porque ele tem desconto parcelado, nananana. Então, o que o tribunal fez? Ele, pensando nessa lógica geral, ele mandou para as justiças estaduais para que a justiça, já sabendo que a predisposição é grande em função desses abusos todos que são cometidos, que haja algum tipo de decisão que não agrave ainda mais o descontentamento dos trabalhadores com os tribunais, com o TST, com a justiça.